O espetáculo Chicago regressa ao Teatro da Trindade, em Lisboa, esta quarta-feira, com novas protagonistas. Tu tratas-me como se eu fosse uma vulgar criminosa burra que nem uma porta? Pois tu és uma vulgar criminosa burra que nem uma porta. É bem melhor do que ser um real advogado sem escrúpulos. Estás a esticar um bocadinho, se queres saber. Não, não quero saber. Não, então talvez queiras ir a tribunal sem mim? Talvez queira. Mas uma falsa celebridade és um fogo fato. Em 15 dias ninguém se vai lembrar de ti. Chicago é assim. Ah, sim? Sim. A rotina entre Miguel Raposo e Inês Herédia repete-se há 12 dias. O imaginário de Chicago juntou os dois atores num espetáculo que tem preparado nos últimos dias a estreia de duas atrizes na peça do Teatro da Trindade. Estou aqui a tentar fazer uma coisa nova. Não sei se está a receber. Depois de quase 200 atuações, o musical histórico prepara-se para regressar ao palco do Teatro Lisboeta com Vanessa Silva no papel de Velma Kelly e Inês Herédia como Roxy Hart, que até aqui eram interpretadas por Gabriela Barros e Soraya Tavares. Os bastidores foram muitas vezes locais de reencontro para as atrizes portuguesas, mas desta vez vão encontrar-se no palco da Sala Carmen Dolores. Eu e a Inês sempre quisemos trabalhar juntas e finalmente vamos poder fazer isso. E é uma responsabilidade muito grande vir substituir outras pessoas, ainda por cima, que fizeram tão bem e uma peça que tem... Já está em cena há tanto tempo. Há dois grandes desafios. Um é substituir alguém que se admira, não é? Eu admiro imenso a Gabriela. E depois a outra questão é a questão do tempo, que foi, é mesmo um tempo recorde. Eu acho que nenhuma de nós alguma vez tinha ensaiado uma peça em 12 dias. Não. E uma peça tão exigente como esta. Este tipo de propostas são desafios também para as pessoas ganharem coragem, virem ao teatro, conviverem em segurança, porque se há estruturas que têm tido o máximo descuidado são estruturas culturais e que infelizmente, como se sabe, têm sido muito penalizadas. Mas vamos ver a coisa pela positiva. Estamos no ativo, estamos com a capacidade agora nos 75% e esperamos que muito em breve, agora que já atingimos quase a unidade, imunidade de grupo, possamos ter as salas novamente cheias. O musical Chicago já foi visto por mais de 65 mil pessoas desde a primeira atuação. Está no Teatro da Trindade até 30 de dezembro.